Não, não é e burma, não, mano. Eu só tô testando, velho. Relaxa, tô testando. Cara, tá bugado mesmo, velho. Quanto de militar por você tem? Por nenhuma. Deixa eu, deixa eu mobilizar. What the fuck? Como assim, mano? Que porra foi essa, véi? Foi o menor sentido, mano. Ah, tá bom, né, véi? Pelo menos voltou, mano. Pelo menos voltou, né, véi? Faz todo sentido, obrigado. Não. Não faz. O cara tava falando aqui que no HPM precisa ter no mínimo um ponto pra justificar. Mas eu tenho três, carai. Não faz sentido, mano. Enfim. Mano. Bora lá. Vamos começar essa merda. modos diferentes, números diferentes. Não, é, não mudou, tá ligado? Tipo assim, eu não ganhei ponto militar, não ganhei nada. Continua 3. Tava 3, mobilizei, tá 3. Só que agora tá 3 mobilizado, né? Olha ah, isso. Não é mais válido. Pff. Eu vou ter que manter os meus caras mobilizados. <laughs> Pariu, mano. Bota para incentivar soldado. Ah, velho, não compensa muito, não, velho. Eu tenho que focar aí nos burocratas mesmo. Depois a gente incentiva. Esse tipo de conquest é muito mais rápido, mas é muito mais caro, você. O jogo tem 50 anos, é né? normal. É o que se espera. Fazer leve de vitória 1. Tortura isso não, mano. Não me tortura com isso não, velho. Pelo amor de Deus, já sofro demais com isso daqui, mano. Nossa, o foda é que demora, viu? O um negocinho que demora, mano. Tem um porto aqui não tem? O jogo tem cara que lançou em 2016 Tá por fora, mano Esse jogo aqui foi lançado em 2010 <laughs> 2010, irmão 2010 Querido, Se quiser Só que esse mod não, né? O mod ele Ele é recente Entre Burma e a Índia Britânica, ver se. É, o independente de amarelo não é da China, não, mano. É Manipur. Felizmente, né? Ah, é, agora eu posso incentivar soldados só. Vai ser boa, né? Pra gente parar de mobilizar. Assim que acabar isso aqui. A gente já começa a justificar nesse cara. Ataca lá. Nem preciso, nem precisa envolver o meu exército, só. Nem preciso, mano. Só chamar o Vietnã e os meus aliados. Só chamar os meus brothers. Já vou até fazer uma aliança aqui com eles, mano. Vou deixar mais aqui sem muitos problemas. Pronto. Prontito. Vou fazer com esse aqui também. Boa. Easy. Alô. Amasse ele, Santana. GG. Ah, é, deixa eu justificar. Ah, já tô justificando. Não, não tô não. não dá não. Ah, eu ainda tô com truce. Até final do ano. Tudo bem. Próxima guerra vai ser aqui, ó. Tá? A gente vai pegar Selangor. A mesma coisa que a gente tinha feito antes. Só que. A gente vai tentar pegar Pegu. Né? Aí, se a gente conseguir pegar Pegu. Acabou. A gente já tem tudo da Indochina. A gente vai conseguir dominar literalmente isso aqui, tudo, ó. Tá embaixo. Carlos, você é calvo? Queria, mano. Mas infelizmente eu teria que usar as artimanhas do calvo de cria para conseguir ser calvo. Vou fazer minor conquest mesmo. Caralho, essa região aqui produz o quê, mano? Minha receita foi lá na PQP, velho. Tá porra, mano. Ih, tem uma máfia atuante aqui. Pau Brasil. Olha a enquete. Quantos anos vocês têm? Deixa eu ver. Responde aí, galera. Eu tô curioso pra saber quantos ancestrais tem. Cara, essa mobilização aqui, mano, não vai ser legal de ficar assim. Boa noite, Kratos. Quais bons você indica pro Victoria 2? Esse aqui é um deles, mano. GFM, HPM. É, o The Grand Combo que é o TGC esses três para mim são os melhores véio. tem o HFM também esses quatro são bons mano. esses quatro são bons cada um de uma, de uma maneira tem uns que focam mais em outros lugares e tal as as plays são diferentes mano. as decisões são diferentes né? Eu vou esperar a enquete andar pra depois eu ver o resultado vou ver como é que tá. Bota seis mil aqui pra gente dominar rápido. Vamos ver esse pra cá. Aqui tem cavalaria, tem. Então tá safe. Querida Cambodia, você está fudida. Você está lascada. Eles já viram que eu tô aqui já. Eles até mobilizaram. Olha. É esperta, mano. Já tá mobilizando, já, porque viu que a Zika tá vindo. Os caras mentindo na enquete. Como se espera, né? Padrão. E aí, meu filho, você vai lá ou não vai? Tá, ah, se você não vai, eu vou. Tudo bem. Ele pode dominar meu território aqui, eu vou dominar ele mais rápido. Bom que a gente evita perder gente. A guerra sem batalha. Tá bom. Cara, eu tô muito triste. Que isso, cara? Fica triste não, mano. O que tá acontecendo? Mentir em Cat é frase, quero ver mentir pro IBGE. Três aí, mais fácil. Meu celular vai descarregar. Pô, mano, aí é motivo pra ficar triste mesmo. Pode ficar triste, mano. Cadê um carregadorzinho? Deixa eu adivinhar. Você tá na cama e tá com preguiça de levantar. Isso é o padrão, né? Infelizmente teve que rolar batalha, mano. Não queria, não, mas. Fui forçado. Ó, oh, a maioria respondeu 20 mais, deixa eu ver. 17, 25 mais, 18 mais, 15, 10. 10. Mano, se o cara tem 10 anos tava tá vendo minha aula, ele não tá entendendo nada, né? Se, a pessoa, se o pessoal que já é mais velho já não entende porra nenhuma desse jogo, imagina 10 anos, mano. O cara não teve nem aula de geografia ainda, porra. Quando deu aquela última votação de idade, eu não lembro não, velho. Quando foi? Já teve gente falando que é, o azul, que é azul como cor de pele. E os caras são obrigados a aceitar e botar nos relatório Ai carai O cara fala que é azul, é brabo só. O cara é um avatar, porra. <laughs> É o Mizim, porra. É o Smurf. Easy. Hehehe. <laughs> Caralho, a administração foi por 100% por quê? Ué, entendi não, será que quando virar o um mês vai... Ué, por que que ficou 100%? Tá bom, não vou reclamar não, só... Tá ótimo, na verdade. Pode continuar assim. Deve ser por causa da cultura aceita, mas não é não. A Cambodia é Kimir, porra. Só 3.5% é Thai. A não ser que. Caralho. Olha a coincidência, mano. Que maravilha. Velho. De toda a população dos 250 mil que estão na Cambódia, 3,5% são Thai. E o único que é burocrata são da minha cultura, desses 3,5%. É os únicos funcionários públicos, é tudo Thai. Ou seja, acabou que né, apesar de só 3,5% ser da minha cultura aceita, os burocratas é tudo dela. Então, não só foi o suficiente para eu conseguir levantar a região aqui toda, né, na eficiência administrativa, como também a nacional. Stonks demais, cara. <laughs> como isso foi possível, velho? Não sei, tá? Não faço ideia, mas tudo bem. Não reclamarei. Na verdade, deixa eu ver todos os tais aqui, mano. Deve deve aparecer aqui, ó, tais. É, boa, parte. todos os tais que moram aqui são funcionários públicos. Pouquíssimos outros são professores. Tesões, fazendeiros. Doido só. Dei sorte grande, mano. <laughs> Foi stonks. Ah, como está os copos da população? Ah, bem zica, né? Só ver pelo gráfico aqui, ó. Se bem que tá melhor do que eu imaginava. Mas, como eu ainda tô taxando pra caralho a galera, então fica meio zicado mesmo, né? Bem, em tese, a gente pode declarar a guerra agora para pegar. para pegar a região lá, né? Pega Pegu. Vamos lá. Mano, e os europeus tá bem devagar aqui, viu? Eles até fizeram satélites aqui, mano, mas. Não chegaram a capturar, não. foda que satélite já é o suficiente para me foder, né, mano? a gente vai em Brunei, tá? A gente vai avançar em Brunei mesmo. Eu devia estar incentivando o professor, velho. Na moral. Para de incentivar soldado, incentivar professor, mano. Porque a gente acelera a alfabetização do país. Isso aqui tá zinca demais. Professor dá pra bater 400, ó. Heavenly Kingdom tentando instaurar. Eu tô falando, mano, China mano, é zicado, velho. Mano, o que esse cara vai fazer pra mim de, de aliado? Nada. China é uma bosta, mano. É China, irmão. É China. O bagulho é China. Nossa senhora, 44 mil aqui do. Ainda bem que eles não vão entrar em guerra comigo, né? Eu espero. China number one. <laughs> Aquele país verde no norte não tá independente? Tá. Acho que não dá pra declarar a guerra pra. Ah, não. Já tô justificando. Né? Tipo assim, se der pra me colonizar, eu colonizo. Mas não compensa anexar porque ele é 1,51 milhões de população, essa. Província da China, né? Pra variar. E isso daí já é o suficiente pra dobrar minha população e vai zicar todos os dados, mano. Aí fodeu. Eu vou ganhar nada de pesquisa. Vai dar mó merda, mano. Se for pra colonizar, compensa. Se, não for, pra... Se for pra anexar, não compensa, não. Eles têm uma produção cabulosa. É, é lógico. É. Se bem que é uma merda, né? Vamos. Ah, não. Mentira, né, não, velho? Cara, eles têm gold aqui, mano. Velho, eles têm muito gold, velho. Velho, eles cagam gold. Fim do céu. Esses caras são é ricos, viu? Faz ele de puppet. Não, mas de puppet eu não vou conseguir nada. Eles tinham que virar colônia, mano, pra eu conseguir ganhar dinheiro com os recursos. Fantoches eles não vão me dar dinheiro, tá ligado? Ou não? Acho que não, velho. Não dá dinheiro nenhum, não. Aí, ó. Acho dá pra nós atacar. Vamos mobilizar, né? Lá vamos nós. Eu vou ver ali se dá pra me atacar, eles, velho. Se der, aí dá boa. Cara, esse isolacionismo é foda, né? Menos 30%, mano. Não, só Puppet, velho. Puppet não rola, não. Eu vou atacar esses caras. Aí... É aquela mesma ideia, tá? A gente vai atacar eles pra... Pegar Pegu. A, fun... a ideia principal é pegar Pegu, que é a única província que tá faltando da Indochina pra gente pegar. Não tem mais nada. O resto tudo tá conquistado, mano. Deus abençoe. Aí é só civilizar e formar Indochina. Pegu sendo Pego, exatamente. Operação agora também vai começar a andar bem rápido, só. Fazer ele de vassalo? Não, não, vai amassar a cara dele mesmo. Aliás, não, esse cara aqui não vale a pena fazer vassalo, não, velho. Eu não vou conseguir nada. Se bem que ele é fortezinho e tal, né? É, vamos ver, vamos ver. Se não tiver mais guerra pra fazer, a gente faz. Ó, os britânicos aqui entrou, já tava esperando. Eu já estava esperando, só a sua ousadia. foda que agora os britânicos estão mais fortes. Só eles têm duas pesquisas a mais de tecnologia militar. Mas ainda dá pra peitar. Só não tem artilharia, né? Felizmente. Cara, esses barquinhos aqui, mano. Ui, ui ui. E aí, Leon, suave, mano. Fazer uma live de Victoria 1 no dia do lançamento do 3, você tá maluco? Que porra é essa, patrão? Que porra é essa, meu filho? Porra, mano. Os, os caras estão querendo pegar a TG, essa região aqui, ó. Eles estão querendo pegar a minha propriedade, cara! A minha propriedade, cara! Minha? Que ousadia! tá pegar Singapura também, tá? Cara, tem... <laughs> tem como botar pra adquirir um estado lá nos britânicos? <laughs> Cara, eu vou fazer isso em algum momento, mas não agora. Vou focar no que eu preciso aqui agora. Olha, que ousado. Não se preocupe, é só um bando de holandês. Ou oh, se pá, dá até para ganhar alguma coisa em cima deles, né, mano? Vamos falar a real. Foda de... O bom deles terem me atacado é que os aliados deles não entraram. Tipo Prússia, tá ligado? Então, dependendo de como for, cara, eu ainda consigo montar em cima deles aí. Eu ainda consigo dar um couro nesses caras. Se pá, eu consigo dominar toda essa ilha. Se pá, eu consigo dominar a ilha de Java. Só que a Ilha de Java eu acho que eu não vou pegar, não, tá? Acho que eu vou focar nessa ilha, porque a Ilha de Java é exatamente o mesmo problema da região da China, tá ligado? É muito populoso. Essa ilha não é tanto, não, aí dá pra ir de boa. Mas a Ilha de Java é muito populosa. Aí é só colonizando para compensar, velho. Senão é melhor ficar de boa. Prefiro ser mais, mais. Confesso que também. Vai ser mais, mais é só pros cabuloso, né? Estamos quebrar, ó. Jogando Victoria no modo Gangsta. Pô, não tinha o t lá, mano, na propaganda dos malucos lá, jogando. Como é que é que ele tava jogando, mano? Era secar, né? Aí ó, Caralho. Esse é meu patrão! <laughs> Mr. Du, muito obrigado pelo seu subzinho, meu querido. Tamo junto, velho. Obrigadão, mano. Vamos dar um cara mais dois de ataque aqui, ó. Esse cara é bom. Vai meu filho. China number one. Não mentira. Cyan number one. Será que já dá? Ainda não Eita porra chegou um monte de holandês, um monte de holandês só os voadores ali man. Mas eu tinha que fazer paz com esses caras primeiro antes de tretar com os malucos lá, tá? Devo dizer. Caralho, mano. Ó, os carinha que tá a pistola, viu? Falar pra vocês. Dá um jeito de ajudar eles lá, mano. Mas não vai dar pra sair daqui, porra. Não! Se você pega o canhão, você tem chance. Mas não tem como fazer canhão, velho. O problema é esse. Não adianta nada só pegar o canhão. Precisa fazer o canhão. Quer ver? Eles entraram por aqui, né? Foi. Eu vou tentar peitar eles ali. É a minha melhor opção, pra ser bem sincero. Os holandeses eu vou deixar eles ali de boa. Toma. Vamos esperar os garotos aqui trinta e cinco mil holandeses. Voadores Será, mano? Que eles vão chegar de novo Talvez eu não olho Se eu não vejo, na verdade, uns Os navios deles aí Mas não tem Os caras fizeram merda, hein Opa Aqui, ó Aqui, ó é, tem uns navidez ali, mas. Foda-se. Esses navios não conseguem carregar 50 mil tropas, né? Tem que ser um bocadão, viu? Achei. Achei só. Doze. Esses caras aqui, ó. Aonde que eles vão deixar essa galera, hein? Oxe, eles dominaram aqui? Que porra é essa? Ah, mano, que porra é essa, velho? Quem que dominou aqui, velho? Como assim? Essa música é boa, hein? Deu zica. Alguém... Mano, como? Eu nem vi. Pestei, tá Tem nada de China, não, mano. que sei. não não vou parar as guerras a guerra deve continuar Money in the power hour after hour. <laughs> what the solution means? Limited, the Paradise. Sim, eu voltei no save, mano. Na verdade, duas vezes durante essa guerra aqui. Descobri o porquê, galera. Descobri essa desgrama. Descobri. É evento, mano. O evento tá, sendo, tá fazendo eles serem anexados, mano. Não anexados, mas tá fazendo eles virarem satélite. É isso, tá? Descobri. Aí não tem o que fazer, né? <laughs> Aí não tem o que fazer, né, Vou Não tem como. Não tem jeito. Talvez eu consiga, na verdade, fazer uma paz rápida. Vamos ver. Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Evento lixo, né? Também acho. Tinha que dar um jeito de pegar só Pegu, velho. Deixa aceitar, né? Só Pegu, mano. Porque aí eu já faço a Indochina, tá ligado? O resto a gente procura depois, mano. Pois é, mano, não deveria virar puppet durante a guerra, não, né? Também acho injusto. Tem como fazer passo separado com o pequeno, mas eu tomo no cu. Porque o que tá fazendo o meu Ar Score subir é o pequeno. Se eu tirar ele da guerra. Acabou. Eu não ganho dos britânicos, não. Eles ainda não aceito Todo mês eu vou olhar. Quando é que vai acontecer mesmo o negócio? Ó, dia 31, passou. Ainda não aceito Se eu pegar, pego, acabou, velho. É só um pedacinho de terra, cara. É só um pedacinho de terra, meu menino. Ah, lá, desgraça. É, meus amigos, tomamos na jabiraca, tá bom? Tomamos redondo, mano. Tomando, tomando... <laughs> que zica, mano. Vou voltar aqui no, na play da Camboja só. Durante a guerra da Camboja, né? Voltando aqui na guerra na Camboja, mano, a gente já consegue fazer o esquema aqui. Eu vou salvar, galera. Alguém me precava por aqui. Semana que vem a gente continua, tá? É isso. Nossa senhora, tá bom, mano. Cansei. Nossa senhora. Cara, vai dar boa demais essa play, mano. Mas, nossa, vocês estão vendo a sofrência que é. Mas vai dar bom, mano. Vai dar muito bom, velho. Eu vou conseguir formar a Indochina, velho. Que é um bagulho que, em tese, me exigiria aí o jogo inteiro pra fazer assim, ó. Muito rápido. Eu vou civilizar e já fazer ela, tá ligado? Tipo, é maravilhoso. Nem pensava que eu ia conseguir isso, mas vai dar. Enfim. Senhores. Hoje não vai ter reto, não, tá? Vou deixar pra amanhã.